Gente, eu acabei de chegar aqui no alto do coração do Rio de Janeiro, na área central, no Catete, no Flamengo, pertinho de Botafogo. Olha, uma visão que vocês não têm ideia. E aqui em cima também tem coisa bonita. Muitos azulejos, mosaicos e arte de uma iniciativa que começou há alguns anos e só tem se ampliado cada vez mais. Vem comigo, é de todo mundo. Então, gente, eu sou a Gabi Furch, esse é meu canal de todo mundo. E essa ideia aqui do The Maze, olha, que eu já tô aqui percorrendo, começou com um inglês que se mudou pro Rio de Janeiro e convidou aí artistas, pessoas que queriam morar na cidade, em troca, fazer esses mosaicos aqui, né? Então, as pessoas ficam na casa e acabam fazendo essas obras. Tem diferentes tipos, tem o ucraniano que fez o rosto do Bob, que é o inglês de Londres, né? Que se mudou pra cá, já tá aqui desde a década de 70. E também tem, assim, gatos, paisagens do Rio de Janeiro, baleias, né? Já que a Baía de Guanabara era repleta desses bichos. E várias figuras interessantes. É muito legal e fica num espaço, assim, interessantíssimo, em pleno coração da área central do Rio de Janeiro, Flamengo, Catete, no alto do morro. Ou seja, a gente tem uma vista para o Pão de Açúcar como você não pode imaginar. Cada um vai fazendo a sua arte. Essa uma indígena acabou deixando aqui. Algumas pessoas, elas têm mais noção da arte, já têm experiência, outras não. Então a gente percebe, cada um vai aprendendo e fazendo. Olha, atrai visitantes de diversas partes do mundo. O pessoal fica doido fazendo os vídeos. O acesso, ele é razoavelmente fácil se você vier com um carro de aplicativo, por exemplo, que já deixa na porta, você percorre um trecho do bairro, olha essas imagens até que eu gravei para chegar até aqui. E vale muito a pena, porque é um lugar realmente de todo mundo nesse aspecto de diversos lugares do planeta e também de fácil acesso em questão ao pagamento. É uma entrada simbólica de R$10 atualmente, né, para entrar e conhecer todo o espaço. Ainda tem guias e é muito bonito percorrer tudo isso aqui. Gente, a Marluce, ela fala super bem sobre a casa. É uma casa interminável, né, Marluce? Pois é, são 40 anos de construção e tá sempre se autodescobrindo, se autorreformando. E como que é fazer parte disso, estando aqui? É sempre um desafio, né? É sempre uma coisa nova para aprender, pessoas novas para conhecer, vínculos para se formar. Vale a pena? Vale a pena. Que lindo. Qual que é a sua parte favorita? Minha parte favorita, eu acho que é a varanda em cima, onde tem um jogador de futebol, porque tem uma história muito bonita daquele jogador. Cada coisa tem uma história, cada coisa, né? Tem uma história. Então, estamos aqui no mês que é, comecei a criar 40 anos atrás, aí já é arquitetura, as pinturas e todas as ideias para os mosaicos, é uma obra da minha vida. Né? E qual a expectativa para o futuro? 40 Bom, anos já, é, e mais? Pois é, nesse momento estamos definitivamente um museu, aí por isso que tem visitantes que vêm aqui, eu acho que 95% ainda são brasileiros. Mas a estrangeira está começando. E como que é essa conexão de você com a comunidade, da casa e a comunidade ao redor? Inicialmente veio aqui porque minha empregada morava aqui, ela passou mal, eu trouxe ela para casa uma vez e eu abri a janela dela e vi essa vista e pensei, aqui que eu vou construir meu ateliê. Uau! Aí eu fiz isso aí, comecei a construir em 81. Eu já entrei aqui, eu não pretendi morar aqui. Porque eu estava lá 2:30 de madrugada pintando, aí eu não vou para casa, acabei morando aqui. Desde esse tempo eu moro aqui. Então, estou 40 anos nessa casa. Maravilhoso. E vai para frente. A gente teve muitos projetos aqui, a gente
tinha teatro, tinha noites de jazz. Eu até tinha um restaurante indiano aqui, porque eu sou filho de pai indiano e mãe inglesa. O nome já revela, né? Ah, é, exatamente. Fiz uma coisa que mais ninguém fez. Aí eu vou deixar uma coisa para essa cidade que me adotou, que eu amo, vou deixar para sempre. Aí, frio. Gente, é bem aqui no alto do morro, então, olha, no alto do morro do Catete do Flamengo que eu encerro esse vídeo desse espaço que realmente entrou pro meu coração. É um dia que vai ser marcante também na vida de vocês quando vocês vierem aqui por causa da visão que a gente tem do lugar e do espaço onde a gente observa tudo isso. É muito lindo, vale muito a pena. E para manter também essa arte, essa ideologia, essa ideia, essa vontade, essa criatividade toda que o Bob teve de fazer esse The Maze, o labirinto, aqui no alto do Rio de Janeiro. Até a próxima. Vai ser também de todo mundo. Tem outros vídeos aí, tá, gente? Gabi de todo mundo. Beijo.